É pouco provável, mas mesmo que venha, não vai entrar. O que os habitantes destas paragens não percebem é que um vampiro não pode atravessar uma soleira, a menos que seja convidado por alguém já lá dentro. E se for, nem todo o alho do mundo manterá lá fora. Sim, mestre. Sim. Querida, me desculpe, eu não queria cortá-la. Você está bem? Sim, é claro. É com você que temos que nos preocupar. O importante é você estar bem para ir para casa. Para casa? Que coisa maravilhosa. Quando iremos, querido? Eu não irei com você, ainda não. Por que não? Há uma coisa que eu tenho que fazer aqui primeiro. Charles, você não vai voltar àquele lugar. Eu tenho que voltar. Não, Charles, você não tem. Por favor, Charles, me promete que não vai voltar. Falaremos sobre isso de manhã. Não. Agora. Querida. Eu não vou sair daqui se não for com você. Por favor, senhora Kent, não fale mais. É importante que repouse. Ah, padre, diga a ele que é loucura voltar a um lugar daqueles.